Paula Mater, Laboratório de Análises Clínicas Clínica Multimagem, Doutora Rose Marques começando o programa Pedro Filete aqui pela Santa Cecília TV, muito obrigado pela sua audiência. Eu tô aqui com um amigo e um cara empreendedor, um lutador realmente, Ismael, vendedor da Samel, um cara que tá aí na luta pelo, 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 seu, pelo seu negócio, pelo pão de cada dia, né? E é um, é um negócio novo para você, né? Você não trabalhava com isso, você trabalhava em outra área, mudou totalmente, quero que você conte um pouquinho dessa sua trajetória profissional. Bom... Boa tarde. Então, primeiramente queria agradecer o convite, o programa do Pedro aí, que é referência da Baixada Santista, agradecer bastante. Pra mim é um prazer. Então, na minha, minha vida profissional, assim, trabalhei já diversas vezes, certo? Só que assim, no meio de empreendedorismo é a primeira vez, estou me adaptando ainda, estou gostando bastante. E a gente está trabalhando e hoje eu estou trabalhando em Nossa Mel como vendedor. E antes você já teve experiência em outras áreas? Sim, já trabalhei, já trabalhei no supermercado, já trabalhei na praia, de diversas, diversas coisas já, já trabalhei. Se virava como, como dava, igual todo brasileiro? Como dava, como dava, de qualquer jeito que, que dava a gente estava tava se virando para poder ganhar o pão de cada dia aí. E por que, que você acha que você se encontrou nessa área, né? Uma área diferente, né? Não, você fez coisas, você falou praia, né? Trabalhou em supermercado também, né? É, cada um uma área bem diferente dessa que você está agora. Por que, que você acha que você se encontrou nessa área? Bom, primeiramente foi um colega meu, onde eu já tinha comprado uma moto, ele era vendedor, ele me indicou, me, me viu em mim um, uma pessoa proativa e acabou me indicando. E hoje em dia eu estou trabalhando aí, cara. Graças a Deus estou me desenvolvendo bem, estou trabalhando bem e em busca sempre de, de melhorar cada dia mais e mais. Quando que você começou nesse ramo, você, todo mundo quando começa um negócio novo não entende muito, né? A gente estuda tal, tenta melhorar, mas não entende muito. Deu aquele friozinho na barriga de não, de não, de não corresponder às suas expectativas pessoais? Demais, demais, cara. Até hoje ainda, porque cada, cada cliente tem um perfil, a gente tem que saber lidar com cada cliente de uma maneira diferente, né? vai fazer hoje um ano e dois meses que eu estou nessa área e a cada dia mais e mais eu estou me, me renovando cara me inovando procurando saber mais e mais para a gente poder atender o público de da melhor forma aí fico feliz realmente porque o jovem tem que buscar né o jovem tem que estar tá sempre buscando empreender de certa forma né trabalhar com o que gosta né o que, que se sente bem né E eu acho que você se encontrou mesmo nessa área está no caminho certo bom como é que está o mercado nessa pandemia essa pandemia ninguém esperava pegou a gente aí de calça curta a gente tinha tantos planos para esse ano, né? tantas coisas que poderiam ter sido melhor e não foram. Mas o brasileiro é firme e forte, não desiste nunca, a gente corre atrás. Como é que está o mercado agora é, com essa pandemia? Claro, estamos melhorando, né? mas ainda estamos numa pandemia. Como que está o mercado, como está essa relação? Então, cara, eu acredito que assim, o é, um emprego ele nunca vai faltar, né? Para quem realmente quer, para quem realmente corre atrás, a gente tem que estar tá sempre se inovando, como eu falo, porque às vezes a gente, a oportunidade pode passar e a gente sempre tem que estar tá preparado para uma outra oportunidade onde as janelas vão se abrir. Então, a gente tem, sempre tem que estar tá se renovando e eu acredito que o mercado ele é gigantesco, cara. Então, para quem quer, não falta trabalho, ao meu ponto de vista. Pra quem se esforça, tá lá. Quem se esforça, tá correndo atrás, não não vai faltar. De alguma maneira, a gente vai estar tá sempre tentando ganhar o pão de, de cada dia para poder sempre tentar ter uma rendinha para poder sobreviver. Mas na pandemia quando fechou as lojas e tal, deu um baque assim, né? No, no começo assim, quando tava a situação mais crítica. Então, cara, ao ponto de vista da nossa, da nossa empresa, até que não. A gente achou que ia assim só que teve um colega meu de trabalho também que até bateu um recorde de quando não estávamos na pandemia. É mesmo? Bateu o é... recorde. Ele fez 65 vendas em um mês, ficou em primeiro no estado e em segundo no Brasil. Então, não sei o que aconteceu, mas. Ele serviu como exemplo para os outros, outros vendedores mostrar que aquilo não podia abalar a gente e a gente continuou aí na pegada mais firme ainda. Tem gente que ganhou dinheiro na pandemia, né? tem gente que fala assim, todo mundo é... Perdeu dinheiro na pandemia, tudo bem, mas tem gente que ganhou, por exemplo, donos de farmácia, né? É, donos de supermercado, né? Bebidas, Exatamente. vendeu bastante Exatamente. também. Então, tem vários mercados que na pandemia cresceram, né? E o, e o empreendedor, o jovem que está buscando, também tem que achar esses, esses espaços dentre as dificuldades e, e vencer, né? E vencer, empreender e trabalhar e dar certo. Então, eu acho que é por esse caminho. Exatamente. Muita gente, na verdade, a pandemia para alguns geraram emprego. Teve, igual as máscaras que a gente está usando agora, teve pessoas que se renovaram, fizeram a máscara estão ganhando dinheiro com. Máscara. Então, assim, para uma pessoa que tem a mente fértil, uma pessoa que é proativa, ela sempre vai procurar um jeito de estar tá se adiantando e de nunca ficar parada, entendeu? Então, quem tem uma mente mais lá na frente vai sempre procurar se adiantar. Com certeza. Você acha que a prática. É, ajuda muito. sei quando começou não tinha prática, claro, né? estava começando um negócio. você acha que ajuda muito a prática? você está lá no dia a dia vendo como funciona, tal, vendo o giro, vendo como falar com aquele cliente, né? E, e a sinceridade com o cliente é muito importante, a relação que você, você tem com o cliente é muito importante. você acha que, que isso faz toda a diferença? a prática é uma coisa extraordinária. Totalmente, totalmente. A prática ela leva à perfeição, né? Então, quanto mais a gente vai trabalhando, quanto mais a gente vai procurando melhorar, a gente vai melhorando. Então, a cada cliente atendido, a cada moto entregue, a gente sempre vai mexendo numa coisinha ali, uma coisinha, uma outra coisa lá, e a gente sempre vai melhorando para cada dia mais e mais estar tá sempre em perfeição aí. Vamos falar um pouquinho da empresa agora, né? Eu sei que tem várias oportunidades, né? É, pandemia, a maioria das pessoas, não todo mundo, mas a maioria das pessoas ficaram com menos dinheiro. Então as empresas tiveram que se reinventar e criar promoções para atrair esse público, né? Como é que a gente vai se reinventar na pandemia? Diminuindo o preço, né? tratando melhor o seu cliente, né? Tem que, o, a, o mercado ficou mais competitivo nessa época. E vocês não, não são diferentes, não fogem dessa risca. E o que, que mudou para vocês na pandemia? O que está que melhor agora? Quais que são as condições para a pessoa que quer comprar uma moto, né? Tem cara motona bonita lá, né? Eu, tô, eu, eu fico vendo pelo teu Instagram e falo, caramba, meu Deus do céu, tem umas motos ali que vale a pena. Então, é que assim, a Ronda na verdade a gente já tinha esse modelo de compra, né? Só que onde eu trabalho, que é o consórcio, Sim. ele é um modelo de compra para ambas as, as classes sociais. Desde a pessoa com alto padrão até a pessoa com um, um padrão mais baixo, conseguir realizar o seu sonho. Todo mundo pode participar. O cara, uhum. o cara de alto padrão comprar uhum. e o cara que também tá, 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 tá ali na luta também tem a também chance de comprar uma moto legal. moto. Exatamente que o consórcio foi feito para isso. É. Para aquela pessoa que também. Tem o um dinheiro de comprar uma moto e uma pessoa que não tem uhum. também conseguir realizar o seu sonho. Então o consórcio é bom por ele não ter os juros e não ter a, a burocracia de que um outro meio de compra tem. Uma pessoa com um nome restrito, que não tem um score bom, também consegue estar tá realizando o seu sonho aí. Sim. Esse foi o método que a Honda lançou para poder atingir todo o público. Sim. E nessa pandemia, então, estão com várias promoções também várias promoções. A gente tem a promoção da pessoa entrar pagar a primeira parcela, a segunda parcela daqui a 60 dias, sendo contemplado ganhar um capacete. Todo tipo de promoção a gente tem lá, para todo tipo de cliente. Isso que é, que é importante, né? Na pandemia ter é, essas, essas negociações, né? Tem que ser bom para ambos os lados. Eu acho que assim, vocês não podem deixar de vender. A pessoa que quer comprar, vai comprar da mesma forma porque é. ela precisa para trabalhar, ela precisa para ambos motivos. Então essa relação do, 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 do vendedor com o comprador tem que ser uma relação mais honesta possível, né? E mais clara possível. Eu acho que vocês desempenham um bom trabalho, né? Eu, eu escuto muito falar de vocês. Sempre escuto com, com uma excelência no trabalho. Né? Eu acho que é, que é, é muito importante isso, você ter uma excelência no que você faz, você trabalhar de forma correta. E a maior marca que tem não é televisão, não é rádio, né? não é jornal, não é internet. Todo mundo às vezes fica discutindo isso. É importante, claro, mas o maior marca que tem é o boca a boca, né? A pessoa ir lá comprar e falar bem de você. Pô, comprei e foi muito bom e tal, me deram uma assistência legal depois. Então, acho que tudo isso é válido essa é a melhor divulgação, né? É que assim, na verdade a gente não é vendedor, a gente é consultor de vendas. Sim. O papel do consultor é o quê? É a gente administrar e mostrar para aquela pessoa qual é o melhor plano. Aquela, a pessoa que vem, ela vem procurando uma moto, mas ela não vem exatamente sabendo o que é, o que ela quer. Então o nosso papel é administrar para aquela pessoa e mostrar para aquela pessoa o melhor caminho para ela poder estar tá adquirindo aí e realizar o seu sonho. Entendeu? Queria que se deixasse uma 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 frase aí de motivação para os jovens que nos assistem. Né? Eu sei que são, tem um público bem, bem jovem que me assiste. Tem todos os públicos, mas o público jovem é um público fiel que me acompanha. E eu sei que você está buscando. Né? Às vezes o jovem fica desiludido na política, nas coisas, e fala: Pô, não vou buscar, não vou tentar prosperar, vou ficar por aqui mesmo. Isso é muito ruim. Né? Acho que o jovem tem, tem que acreditar no país, acreditar que a gente vai dar certo, que tem como empreender nesse país, mesmo com as dificuldades e corrupções que a gente observa. Então, é que, na verdade, o futuro do Brasil depende do jovem, né? Porque Sim. o jovem lá na frente ele vai se tornar um, um homem, um executivo. Ou... Então, todo jovem lá na frente vai ter que, que trabalhar. Então, para os jovens de hoje em dia, a única palavra que, que eu tenho, cara, é continuar trabalhando foco né porque as oportunidades como eu falei elas vão vir e a gente tem que estar preparado que oportunidade ela passa uma vez só e para quem está preparado então o mercado só tem a crescer daqui para frente só vai crescer o mercado e muitos empregos vão vir novos e as pessoas têm que estar preparadas continuar no foco então é uma época de bons negócios agora. Quem está assistindo a gente quer fazer um bom negócio, que é uma moto top, vai encontrar lá com vocês. Exatamente. Hoje em dia também a gente está vendendo mais motos ainda porque, como bastante gente foi mandada embora por conta da pandemia, a gente pegando o dinheiro de rescisão e etc. E a gente pessoas hoje em dia tem muito motoboy. As pessoas, poxa, estou tô tô desempregado, vou comprar uma moto para poder fazer a entrega. E hoje em dia foi o que aconteceu. Como eu te falei que a gente bateu o recorde de vendas, por conta disso, muita gente perdeu o emprego agora quer comprar uma moto porque a moto é um meio de transporte, né, tanto para passeio como para trabalho, e é um, um querendo ou não, um custo-benefício mais baixo. E a pessoa ela opta pela moto por conseguir trabalhar e também se locomover. Os motoboys desempenham um papel muito importante, né? Mas essa fase, salvaram quantas vidas os motoboys? Salvaram milhares, né? De pessoas não podem sair, precisando de remédio, precisando de, de suprimentos, e eles estavam lá, né? Fazendo esse trabalho maravilhoso, né? Às vezes pouco é, valorizado. Então a gente tem que mandar um abraço aí para todos os motoboys. Show de bola. Outra pergunta que eu queria te fazer, estamos é, chegando no final do programa, infelizmente, né? O nosso tempo é curto, mas já gostei da entrevista, achei muito legal é, ter esse papo contigo sobre negócio, né? A gente já conversou sobre muitos assuntos, mas nunca entramos dentro desse seu desse seu negócio, né? Dentro sua nova caminhada que você tá trilhando, parabéns por isso. Bom, quero saber assim, então agora é uma época de ótimos negócios para moto, tal. E depois que a pessoa compra, tem uma assistência de vocês? Quebra uma peça, como é que funciona? Como é que funciona essa parte? Tem, tem, tem sim. A Honda ela tem um ótimo mercado, né? Loja, a gente tem loja na Baixada Santista toda, mecânica, a área de mecânica é extremamente enorme. Sim. Então, assim, a gente vende, só que a gente não, não desliga com o cliente, né? A gente continua com aquele vínculo. Uhum. O cliente, às vezes, ele precisa tirar um boleto, às vezes, ele precisa ah, fazer é. uma revisão. Então, a gente dá todo apoio pro cliente aí eternamente. Não só antes de pegar a moto, mas também depois de pegar a moto. Passa o teu contato pessoal de casa, o pessoal que quiser entrar em contato contigo, né? para trocar uma ideia, e talvez realizar o sonho de comprar uma moto super legal, super top, e que ajuda em muitas coisas no dia a dia, na correria, uma moto está sendo super usada. Irmão, passa o contato pessoal de casa. Meu número é 139961-39351 e o Instagram é franca138. Dá um toque na gente lá que a gente vai atender vocês da melhor forma aí pra poder ajudar a realizar o sonho de vocês. Como é que é o Instagram? O Instagram é chique, é franca138. E 138? Que que 138? É única... Eu tentei colocar 13, mas aí não tinha 13. Foi foi que só. deu, entendeu? Eu achei que tinha uma coisa, mas não tem nada. É, foi só 138, aí do jeito que ficou, eu deixei lá. Tá certo, por motivo de pandemia não posso te dar um abraço, mas dou um toque em você. Obrigado, viu, meu irmão, pela tua presença. Eu que agradeço, cara. Eu que agradeço aí pelo convite, por esse ótimo bate-papo aí, que foi bom demais. É bom a gente sempre estar tá agregando valores aí, né? Agradeço demais aí pelo convite, cara. Show de bola. E nós vamos para um breve intervalo, você não vai sair daí, né? Me espera aí que eu já volto. Mais de 25 anos, o Célula Mater promove a saúde com alta precisão de resultados em toda a Baixada Santista. São mais de 100 exames disponíveis, com resultados em até 24 horas. Laboratório Célula Mater, investindo em tecnologia em benefício da vida. Estamos com o segundo bloco do programa Pedro Filete, que alegria ter você aqui nessa audiência maravilhosa, né? poder entrar dentro da sua casa, para mim sempre é uma felicidade enorme. Eu estou aqui com o Renan Rocha, proprietário da Gold Sushi, referência em gastronomia é, em japonês aqui na Baixada Santista, né? eles são muito conhecidos, muito falados e eu tenho a oportunidade de bater um papo com ele. Tudo bem, Renan? Tudo bem, Tem uma boa tarde a todos os espectadores aí do Pedro Filete, é uma honra de estar aqui com ele. Uma pessoa inovadora aí no assunto, né? E a gente veio aqui dar uma entrevista, um breve, do nosso negócio após essa pandemia aí, que não foi fácil para ninguém, né? Tanto para nós, comerciantes, como também para vocês, apresentadores, está passando por essa nova adaptação, né? Todo mundo teve que se reinventar. E vamos começar por esse assunto. Já que você tocou nisso, vamos comentar por esse assunto. Só que a gente sempre tem umas perguntinhas que a gente segue, né? Mas já que você tocou na pandemia, vamos, vamos começar pela pandemia esse momento crítico do Brasil que nós estamos passando ainda, né, afetou muitos empregos, muitas pessoas, teve que sambar nessa, nesse momento, teve que se reinventar. Como é que foi essa época? Ficou preocupado? Como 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 foi tua cabeça nessa época? É, a gente no primeiro momento daquele impacto, né, de a gente ver o que que nós vamos fazer para sair dessa crise ou ser o diferencial, né? Porque é, nós estamos trabalhando como todos aqui também então que todo mundo correu pro delivery. Então a nossa opção foi fazer o festival né, em casa, que todo mundo gosta de estar no restaurante japonês, como naquele festival maravilhoso. E nós tentamos levar um pouco disso para casa... casa das pessoas. Muito legal. Como é que você começou nesse ramo? né? Você mexe com o container também, a gente vai citar até fazer um outro programa só falando sobre isso, legal também, vai ser interessante. Hoje é mais focado na, no restaurante japonês. Como é que você começou com isso? Como é, como é que deu a ideia? É, isso sempre foi um sonho desde né, mais adolescente, que eu gosto de cozinhar e sempre tive essa vontade de ter um restaurante, de fazer né, um, a minha paixão para a felicidade das pessoas, né, ou seja, satisfazê-las. Né. Então, foi essa ideia de, de eu fazer, eu mais o um, meu irmão, né, um sonho dele também, de ter o próprio negócio. Então a gente resolveu montar o Gold Sushi, que é uma casa especializada em japonês, mas também atende todos os públicos, não só aquele que gosta de comida crua, mas também gosta de uma carne, que a gente tem um prime ribe, temos um carré de cordeiro, temos os tepãs de filé mignon, de frango, enfim, então uma variedade aí que também abrangimos outras, né, outros clientes que não gostam só da comida japonesa crua. Mas a pessoa fala crua, essa comida eu não gosto? Não, pô, tem muita coisa. Além da, da, da comida crua lá, né? Tem, eu, vi, eu fico vendo as histórias, né? as carnes maravilhosas, né? É muita vontade realmente de ir lá na, na Gutsushi. Sim, sim. É. A gente também tem um temaki que a gente fez agora, inventou um temaki que é um tempurá que ele é com uma massa, é, ele depois é assado com é um forno que a gente tem especial lá e depois ele é frito uma farinha japonesa tem o tema gold que é aquele tema que é sem arroz ele é maçaricado. é para quem gosta de cru mas também não gosta muito cru né a gente dá uma maçaricada nele enfim a gente tenta atender um pouco né o gosto de cada cliente aí tá certo e me fala uma coisa, você acha que o japonês. Acha não, né? Tenho certeza. O japonês virou uma febre aqui no Brasil, né? Vários lugares do mundo também, mas aqui no Brasil a aceitação foi ótima. O brasileiro ama, né? A comida japonesa. Por que você acha que a aceitação foi tão boa, assim, aqui no Brasil, né? Você lembra, 20 anos atrás, 10 anos atrás, não tinha esses restaurantes japoneses, assim, né? Essa gastronomia, que é uma delícia. Eu sou fã. Por que você acha que a gente aceitou tão bem? É, então, primeiramente eu vejo assim, porque é uma alimentação mais saudável do que comer simplesmente o que a gente vem comendo muita coisa industrializada, né? Então, food, né? É, então o peixe, queira ou não, ele é mais nutritivo, ele é mais saudável e engorda menos. Então, como a nossa geração está buscando muito isso, é, buscando muito é, é, comida mais light, essas coisas, então eu creio que a adaptação do restaurante japonês. Virou essa febre toda por conta disso, também, né? E além de ser gostoso, né? Quem é. curte. Sabe o que eu tô falando, né? É muito bom, é muito bom. Minha mãe não gosta, né? O resto da minha família, todo mundo gosta, mas minha mãe não gosta. Então eu falo, que isso, mano? Não tem como você não gostar. que aquela é crua e tal. Eu, que cru, tem uma parte de coisa aqui não é crua, que é, por exemplo, hot roll, que é uma delícia e tal, é. né? Até o próprio salmão, às vezes, que não é feito grelhado, né? Esse é que... O mapa novo que a gente tá fazendo também, que é totalmente assado, depois frito, é. ele de ser uma forma mais leve e fica, né, mais saudável também, porque ele não é só frito, encharcado, ele dá um. Uma fritada e ele antes é pré-cozido, pré-assado, né? Então se torna um, um alimento mais saboroso e também não tão calórico, né? Eu sei que o festival de vocês já é um sucesso presencial, né? E agora você falou também do festival em casa. Como que funciona? Como é que foi para. Porque o festival você tem direito a tudo, né? Para o pessoal de casa que nunca foi no festival, não conhece. É como se fosse um rodízio num restaurante é, de carnes, né? Um rodízio. Então, assim, é mais ou menos essa, essa pegada. Como é que você fez para escolher os produtos para mandar para casa? Como é que é isso? A pessoa pode escolher? Explica o pessoal de casa. Sim, então, na verdade, que é, você comentou, né? Rodízio é, significa que a pessoa vai passando com os alimentos para você comer, né? E o festival, nada mais é que o festival, nome a palavra, festival, significa que é uma variedade né, de opções de pratos, ou seja, é cru, é quente, é frito, é, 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 então, é frio, né? enfim. Então, assim, é festival, as pessoas às vezes acham que é aquilo rodízio que todo. É, não fica passando, você escolhe e eles te trazem, né? Mas é assim, você tem a fartura de poder escolher. Sim, claro, é. Então, aí o festival é que a gente faz o nosso, né? A pessoa escolhe, então não é, não é obrigado a escolher aquilo e pronto, que já está montado. Não, a gente dá a opção para o cliente escolher, né? porque eu acho que a gente quer cada um escolher o que quer. Então você vai escolhendo as suas opções, aí tem a parte quente, tem a parte de entradas, tem o um temaki. Isso, a gente dá três, quatro opções né? de cada item para você ir escolhendo e formar o seu festival. Né? Que aí a parte fria, você escolhe 15 peças do sushi, que também tem a parte que é maçaricado, cru. Aí você escolhe o hot roll e a sobremesa. Ou seja, você monta o seu festival. Desde o salgado, do cru até a sobremesa doce, entendeu? Então, se denomina o nome festival, porque é uma mistura de, de sabores e de tipos de, de, de comida, né? Vai escolhendo item por item. Isso que é legal, né? Porque as pessoas não têm o mesmo gosto, né? Cada um, às vezes, gosta de uma coisa. E, e você poder escolher isso para comer em casa é diferente, né? A gente não estava acostumado é, com isso. Aí veio a pandemia... Traz muitas coisas ruins, né? Mas algumas coisas, com o um brasileiro se reinventando, né? Sim, claro. Traz coisas boas também, como esse festival em casa, que é uma ótima opção. Tem de todos os dias. Tem um dia só que vocês fecham, né? O domingo. É, domingo só o domingo que não abre. Domingo não abre. É. Domingo nós não abrimos. Mas de segunda a sábado estamos abertos das 18 às 23h30 para vocês, né? Espectadores sim, sim. aí do Pedro Filete. Se falar que viu o programa dele, vai ter uma surpresa especial, hein? Olha, que coisa boa, surpresa especial para quem vê o programa do Pedro Filete, hein? Você me conta depois se foi alguém lá comer e falou isso. Tem que ser surpresa boa, hein? É. Não vai dar coisa, coisa ruim para pessoal de casa, hein? Não, jamais. A gente do Gold Sushi é. só faz coisa boa, Com né? Com certeza. E, e então a, a, a gente fez esse festival para a pessoa escolher. E está sendo bastante sucesso, aceito, porque a gente dá essa opção para o cliente escolher em si, né? Então, aí fica mais viável para a pessoa que vai consumir poder escolher o que ela quer comer, né? O pessoal de casa que não sabe, o Guto Sushi fica no Canal 3, né? E é maravilhosa, É assim, o ambiente... Perfeito, segundo andar totalmente diferente. Quero que você explique, né? Porque o dono explicando é outra pegada. Mas eu já fui lá algumas vezes, tive tipo, pra ver de lá algumas vezes. E ó, impecável ambiente. Tanto o, o atendimento também, que eu sei que vocês prezam muito, que você é, tem uma seriedade muito grande quanto a isso, né? Que às vezes a gente é recebido de alguém em Alguém Santos em alguns lugares, algumas pessoas comentam, né? Não tão bem. Isso gera um incômodo, né? A gente gosta de ser, Qualquer pessoa gosta de ser bem tratado e merece ser bem tratado. E na Goto Sushi, eu sei que vocês têm essa preocupação. Mas conta um pouquinho do ambiente. E dessa, dessa, é, dessa educação dos funcionários? Como é que foi para. Teve um treinamento para isso? Isso, é desde o começo, quando o Gold Sushi foi criado em 2019, né? É, a gente fez uma seleção, pegou uma empresa especializada nisso para ver o comportamento das pessoas, até para poder selecionar o um perfil, né? e nós que, que a gente o proprietário quis uma pessoa que seja carismática para atender porque uhum. que nem você comentou né tem que ser bem atendido bem acolhido pelo funcionário então a gente procurou selecionar bem o nosso funcionário né, de atendimento e eu também tô lá todos os dias né para poder ver isso de perto e também monitorar né? Dona, o olhar do dono que faz o negócio crescer né o dono em cima é, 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 é... Caminho certo. É verdade, isso daí sempre nossos avós diziam, é, né? Então, então, aí a gente tem lá a parte de baixo, que né, é, tem um salão, tem a parte do sofá, que pode sentar mais acomodado, tem as cadeiras que a gente colocou de braço, isso o arquiteto fez pensando em cada né, cada tipo de cliente também, tem o lugar mais despojado que a gente deixou na parte da esquina, que é na parte do vidro, né, né que a gente fala que é o deck. Tem a parte das cadeiras que a pessoa sente e tem a parte lá de cima que a gente fez um tatame, que não é bem tatame, que o arquiteto criou. É, é, é especializado para pessoas que não querem ficar no chão, mas também não querem ficar na cadeira comum, querem sair um pouco do normal. É iluminado pra caramba, uma iluminação diferente. É, as paredes são iluminadas com LED, é bem diferente. É bom você ir lá comparecer lá e ver de perto. É, por... Tem que ver porque o é um negócio é um negócio diferente mesmo e dá, vale a pena passar lá e conhecer e virar fã, né? Porque a pessoa, quando, a partir do momento que ela conhece, gosta, né? Ela indica para os outros e vira fã. Sobremesas. Eu sei que vocês têm umas cara sobremesa deliciosa. Ah, meu Deus, cada vez. Vocês ficam postando esse segundo sushi, eu tenho que parar de seguir vocês. É. Porque não dá, vocês ficam postando, me dá uma vontade de comer, mas. tô brincando, né? E a gente tem que, tem que aguentar, porque não pode comer doce todo dia. Mas quando vai num festival, ah, quando é. vai comer um, alguma coisa diferente, né? Um japonês, um, um jantar especial, um é legal um ter um docinho no final, né? Uma sobremesa. É. vocês têm vários doces maravilhosos, quero que você comente um pouco sobre isso. Então, é só completando o assunto, aí lá em cima a gente tem a parte da área Kids também, pra você que tem criança, é uma salinha. É, não tem brinquedo assim, mas tem coisas para eles se distraírem, televisão e tal. Tem um ar-condicionado lá para manter eles, né? As crianças um... podem podem ter um lugar para eles também tem lá. Isso, é, tem um lugar para eles lá para poder, quando você degusta aí, sossegado, os seus filhos ficam lá, né? E o assunto aí da sobremesa, claro, como, né, a gente não pode comer todo dia, como o Pedro comentou, porque senão todo mundo vai virar aí. É, né? bola, fora dos outros prog... do outro problemas, né? Mas é. Mas é o japonês é uma comida saudável, né? O que não pode exagerar no doce, né? É. Mas de vez em quando, se, se for comer um docinho na Gold Sushi, tem uns... É, tem uns deliciosos. A gente tem a merengata também, que é, é, é um sucesso lá. Temos o brownie, tem petit gato tem a bananinha, que é o hot de banana que a gente fala, com doce de leite, ou a Nutella, né? Que é o chocolate com... com... É, o chocolate que, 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 que é, o, é o Nutella, né? Que a gente fala, né? Tem é, é, é muita coisa boa, né? É Tem muita, muita coisa boa. Aproveita agora que chegamos, estamos chegando no final do programa, infelizmente. Passa rápido. Você vê, quando o assunto é legal, passa rápido. Comenta agora. É, comenta não, passa os contatos do pessoal de casa né, da Gold Sushi, o endereço certinho e faz o convite para pessoal de casa. Né? Eu acho que nada melhor do que o dono estando aqui para fazer o convite para as pessoas que estão nos assistindo, né tanto pelo, pela TV Santa Cecília, tanto pelo YouTube depois, de, de ir lá e conhecer mesmo e ver que, é, que o negócio é bom. Sim, a gente convida vocês aqui do Gold Sushi a irem lá prestigiar a nossa casa né? e ainda mais com sendo convidado do Pedro Filete, que, como eu falei, vai ter algo especial para vocês. Quem queira beber ou quem queira comer algo diferente do sushi, a gente vai dar uma atenção mais especial. Que estamos ali no canal 3, né? O Washington Luiz 367, esquina com a rua Goiás. O telefone de contato nosso é o WhatsApp, né? E o celular 996767958. E nós também temos um aplicativo próprio que você pode baixar no App Store, no Play Store, que fica mais fácil você fazer o seu pedido. Lá temos todo o cardápio, tem o cardápio do festival e além de que você junta selos. Juntando selos, você depois no final, né, em certa compra, você pode trocar em produtos na nossa loja, né? Eles são então, chiques demais, tem até aplicativo, tá? o, negócio é, o negócio é muito chique. É. é, tem que se inovar aí na... na, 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 na na era da modernidade, né? Então a gente fica aqui o nosso convite para você ir lá degustar o melhor da culinária japonesa. Irmão, não posso te dar um abraço, mas o pessoal está tocando com o pé agora, tá? É uma novidade, mas vamos fazer com, com o toquinho mesmo uma ótima, uma ótima gastronomia em japonês. Você que gosta, né? Não só japonês, mas comer uma cara diferente, enfim, saborear o que tem de melhor da vida que é comer, né? Quem não gosta de comer? Comer é uma delícia. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Fique com a extensa programação da Santa Cecília TV. há mais de 25 anos. O Célula Mater promove a saúde com alta precisão de resultados em toda a Baixada Santista. São mais de 100 exames disponíveis, com resultados em até 24 horas. Laboratório Célula Mater, investindo em tecnologia em benefício da vida.